Olá, tudo bem? Eu sou o Dr. Rodrigo Lopes e mais uma vez estamos aqui no Pergunte ao Doutor. Estamos aqui com o Dr. Rodrigo Melão e falamos de câncer na pandemia. Mais de 50 mil pacientes não foram diagnosticados esse último ano por causa da pandemia. Dr. Rodrigo, muito obrigado hoje por estar abrilhantando e falando de um tema tão importante que está acontecendo no Brasil e no mundo. Obrigado, Rodrigo. É um prazer estar aqui de novo com vocês, né? Podendo bater um papo, esclarecer a dúvida dos telespectadores. E vamos falar um pouco de câncer e pandemia. E pandemia. Doutor, esses 50 mil que não estão sendo diagnosticados, o pessoal que está tendo esse atraso no tratamento, está influenciando aqui na nossa cidade, na nossa região, doutor? O próprio nome diz, é uma pandemia, né, Rodrigo? Então é uma coisa mundial e Três Lagoas não está fora desse contexto, né? Três Lagoas, Mato Grosso do Sul e o Brasil, por consequência, né? Uhum. Está tendo uma influência negativa, né? Uhum. A gente tem muito atraso no diagnóstico, atraso no tratamento, né? E à medida que o tempo vai passando, isso influencia muito no paciente com câncer, porque a gente sabe que o tempo é uma coisa fundamental para o bom resultado no tratamento oncológico. Eu estava, quando eu comecei a vasculhar aqui para a gente falar desse tema tão importante, estava tendo uma matéria que na Inglaterra, cada 4 semanas de atraso, 12-13% aumenta de morte. Isso daí aqui no Brasil pode estar também nesse nível ou até um pouco mais elevado, doutor? Eu acredito que possa estar no Brasil um pouco mais que isso, né? Fizeram alguns estudos, principalmente na Inglaterra, no Lancet, publicados no meio do ano, e que mostra exatamente isso, que um atraso de um mês no tratamento, eles levam em consideração os pacientes que vão fazer quimioterapia, radioterapia, cirurgia, né? E analisam os cânceres mais incidentes, mostrou que esse atraso no tratamento, em torno de 10 a 15% aumenta o risco de morte para esses pacientes. No Brasil, nós já temos um problema crônico de atraso no diagnóstico desses pacientes. Então, acredito que no Brasil esse número seja um pouco maior. Esse ano, o pessoal que está fazendo tratamento de câncer, Dr. Rodrigo Melão, eu acho que foi um ano muito difícil para eles, né? Fala um pouquinho os empecilhos que está acontecendo para esse ano estar sendo tão... Porque eu acho que a população está um pouquinho retraída para sair. Mas o tratamento, quanto mais precoce, prognóstico melhor, né? Sim. O pilar do sucesso na oncologia, todos sabem, é primeiro a prevenção, né? Uhum. E se não possível a prevenção, a detecção precoce do câncer, que aumenta a chance de cura desses pacientes, né? E nesse ano que passou, nesse ano que nós estamos vivendo, a realidade é que muitos pacientes estão com medo de procurar consultório, procurar hospital, né? E isso acaba levando um atraso no diagnóstico, ou mesmo pacientes que já têm diagnóstico de câncer, que estão fazendo seguimento, eles deixaram de ir nos consultórios por medo da pandemia, e acaba que atrasando esse diagnóstico, a chance de detectar um câncer mais precoce ou uma recidiva precoce é menor. Menor, para aí é bem mais desagradável, né, para o paciente já chegar em uma fase mais avançada, e a cura é quase impossível na hora, né, dependendo do caso. Doutor, o tratamento do câncer, né, a pessoa está fazendo, mas é aquela pessoa que não está fazendo e está sentindo alguns sinais e sintomas que podem se misturar com Covid. Quais são os sinais de alerta, assim, que tem como a gente separar um sinal de um Covid e um sinal de um câncer, doutor? O que que eles têm que ficar em alerta? O que fica bem claro é que o Covid é uma doença aguda, né? O paciente, ele vai ter sinais e sintomas, principalmente respiratórios, né? Febre, dor no corpo, falta de ar, tosse, uhum, de forma aguda, né? Uma semana, duas semanas, né? Quando a gente fala de câncer, esses sintomas, eles são mais arrastados, né? Perda de peso, dor crônica, vômito, massas pelo corpo, nódulos, né? Então, normalmente são coisas mais arrastadas, sangramento, né? Então, assim, a gente tem que ficar atento com esses sintomas que duram mais de 60 dias, que não melhoram, que aí sim pode ser relacionado com uma doença oncológica, né? O Covid é uma doença mais aguda,
né? Com sintomas mais exuberantes, quando grave, né? Mas como se fosse um... Mas do dia para a noite dá aquela rebaixada e o câncer... Exatamente. É uma coisa mais arrastada. Mais prolongada. Agora, se você for escolher um sinal para o câncer, qual que é assim, o sinal assim, que a maioria dos cânceres, o câncer tem? Seria a perda ponderal de peso? Que é assim, o que mais é que você vê assim, que é um sinal de alerta? É que quando a gente fala em câncer, na verdade, o câncer é uma doença muito heterogênea, apesar de um nome só câncer, é uma doença muito heterogênea que vai depender muito da localização da doença. O câncer de pulmão é diferente do câncer de intestino, é diferente do cérebro, é diferente do de pâncreas, né? Uhum. Mas aquela perda de peso inexplicada, né? O paciente está se alimentando bem e continua a perder peso, ou às vezes sangramento nas fezes, por tempo prolongado, anemia que o paciente faz exame de sangue, tem uma anemia que sem causa aparente, tem que ficar atento. Gente, um minutinho para o nosso intervalo, falando de câncer na pandemia com o Dr. Rodrigo Melão.